Deus vai mandar trigo, Deus vai mandar cereal no teu celeiro. Porque quando nosso Deus entra na guerra, é dele o comando, é dele a estratégia. Manda quebrar o cântaro e toque as buzinas. Não tente entender o trabalhar de Deus, porque com ele é só vitória, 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 vitória. Ei, meu irmão, Deus está dando o livramento, presentes valorosos. Junta o povo, Gideão, chegou a hora de lutar. Grande vai ser a escolha, os covardes e medrosos do caminho irão voltar. Junta o povo, Gideão, eu vou marcar a tua história. Eu te darei o livramento, pois somente com 300 eu te darei vitória. 32 mil era a quantidade de homens apostos para pelejar. Aparentemente, todos corajosos, preparados para lutar. Mas era só aparência, irmão. Porém, há momentos que Deus resolve agir diferente. E o Senhor disse para Gideão: ainda tem muita gente.